eu chamo bonito presépio vivo. Cada vez de ti eu gosto mais. Neste paraíso rural, a quem eu sou sempre bem-vindo. Eu saúdo o pessoal que é deste lugar lindo. E agora nesta ocasião já disse isto tantas vezes. Deus me dá inspiração para cantar a açorianos e portugueses. Quero saudar desde já gente grata e modesta, que mesmo não sendo de cá vieram a esta festa. E a este povo de categoria temos a uso agora. Da freguesia e aos que vieram de fora, eu sou um pobre bartolomense, onde as vinhas já estão amarelas. Saúde um ilustre caminhense, o grande Eduí no Ornelas. Também saúdo quem veio de São Bartolomeu e que eu tenho por tanto carinho. Está comigo hoje e no raminho. Minha mãe criou-me ao peito, diz-me sempre quando eu acordo que tudo o que Deus faz é bem feito. Olho para ti, não concordo. É verdade, amigo delicado. Ora, o que te vou dizer? Infelizmente, eu sou cambado. O que é que posso fazer?
não sei porquê, só que o teu maior problema está naquilo que não se vê. Isto é realidade. Já por novo como tu és, já estou na terceira ideal. Eu já virei virado para os pés. Oh, quem tanta graça junta, não reconhecê-lo seria injusto. Queria fazer-te uma pergunta, mas estou com certo custo. Ei, podes perguntar, amigos, é que te e vou dizer. Sem fazer o meu lugar, se souber, vou-te responder. As tuas respostas se encostam. Para a minha pergunta de verdade, que eu sei que as senhoras não gostam, mas diz-nos a tua idade. Eu sei que tu e bem me relembro, e que nessa cabeça se mete. Assim é 21 de setembro de 1947. Deixa-me aguentar nos pés. Quando a realidade trava e dou hino, afinal tu és mais velho do que pensava. Oh, isto à minha cabeça vai. A fazer os meus planos para o mês que vem, faço 70 anos. Vais dizer a este pessoal a maior esta semana, se nasceste de parto normal, forceps ou cesariana. A resposta já quase respondi. Pode-me ficar bem, e nasci ao contrário, porque a saída lá é coisa da mãe. A tua resposta embala, eu vou
chama, diz-nos se nasceste na sala ou foi no quarto de cama. Diga, diabo da senhora, é senhor. Nesta ocasião, cada minha mãe e viu as duas, viu as panas de quem encheu. Nasceste como outras criancinhas e foste logo embrulhado. Diz à gente se já tinhas o nariz avantajado. Nariz que se expande, e dizer que não me ficar bem, vou debater constante para sair da mãe. Quando nasceste, companheiro, não tinhas nenhum defeito. Qual o olho que abriste primeiro, o esquerdo ou o direito? Mas é que me estava tudo nu. Foi a realidade. O primeiro olho foi o olho de cu.
pra ele cagar a pontuada. Com esse cantar moderno, após nasceres de uma mulher, se bebeste foi leite materno ou outro leite qualquer. Era bem preparada, e bebia de manhã, e bebia e à noite, e também de madrugada, e sempre fui e bem a fonte. Nunca escaldas, faz-nos rir o quanto baste, e nunca concerne a fraldas quais as primeiras que usaste. Naquele tempo não havia as fraldas de Chico. E como e tem agora, a gente já verá no penico e andava com a piroca fora. Só quero saber é qual foi a primeira palavra que disseste. Estava ao pé de minha mãe, e de manhã de madrugada, minha mãe, ela me bateu e disse: vai lá para lá, vai ficar para ali que não custa nada. E depois houve um soluço, ficaste doente, foi uma chatice, foste a um pediatra russo, o que foi que ele te disse? E assim tem que fazer, não é? Que se liga, pô, pô, pô. E não vou soltar só o sarcófago, e na baixa se salva, não fazesse sobre nova. Segundo eu pude perceber, em
ter nascido. Quem te afirma é esse rapaz? Oh, o desejo me fica bem, porque a minha mão vai dar para trás, mas já não cabia na coisa da mãe. Ele me quer como a um filho, porque sabe que eu não me iludo e que eu acendo o rastilho e ele depois queima tudo. E a gente vai acabar aqui nesta ocasião. E há mais gente para cantar, para animar o serão. Eu estou aqui tranquilo, porque tô convidado para cantar, porque tu tens o teu estilo e temos de o respeitar. És o orgulho da nossa terceira. Eu apelo a esta gente para quem minha cabeça inclino, que nos esteve a ver de frente, e a prever nosso destino, que se quiser ver-me contente, é aplaudir o Raminho. Obrigado, Raminho meu, por ter esse carinho. E já muita vez cedeu as palmas da metade para o Eduinho. Outra metade para o José e Eliseu. Na minha metade eu pego. Isto não é demais. Uma salva, sim, eu não nego. Aqui nestes arraiais, com as palmas eu alego.
não é arredar vossos para trás. Por isso é que as entrego ao raminho dos folhadais.